Gente, começando um charter de O Legado Perdido. Vamos lá. Começando o jogo bem na Índia. O jogo feito pela Naughty Dog. Está cruel. É pra estar fase no Brasil, gente. O Brasil carece de fase no videogame. Aquele é meu preferido. Deixe seus olhos brilhando. É mesmo? Se bem que tem um jogo, Max Payne 3, que é totalmente no Brasil. Metade se levar dois. Algumas missões fora. Nossa. Você é de novo? Essa loja é sua? Não. Do meu pai. Quanto é? 800 rúpias, por favor. 800 rúpias? Tá bom, tá bom. Pra você, 550. Incrível. Então... Seu pai deixa sempre você sozinho aqui? Não. Ele foi enfrentar os rebeldes. O exército ingênuo convocou ele, né? Não. Ele se ofereceu. Sério? Uau. Se fosse por mim, eu não deixaria você aqui sozinho. Né? Certo. Aqui tem 300. Melhor ainda, 400 rúpias mais o Ganesh. Esse não serve, tá quebrado, viu? Não conhece a história? Ganesh lutou contra Parashuram quando protegia a casa do pai dele. É, pra defender a honra do pai dele, Shiva. E a presa dele foi cortada por causa disso. Interessante. Enfim, não tá vendo. Bem, não. Olha só, 600 rúpias. Fica com o troco, tá? Espera! Ei, você quer um guia? Hã? Oh, e quanto isso vai custar? Gente, continuando. Tem que entrar no caminhão antes dele sair. Então, esse Ganesh, vale quanto mesmo? Não tá à venda. Com licença. O quê? Não me leve a mal. Foi uma boa tentativa. Mas quero o Ganesh de volta. Por favor. Tá bom. 10 pelo esforço. Quero acordar com a mãe. Primeiro tesouro. Cruzar a ponte. É muito perigoso. Olha, garota, a gente se divertiu. Mas agora você precisa dar um fora. Tem uma cama sobrando na loja. 300 rúpias. O melhor preço de toda a Índia. Não, obrigada. Preciso ir pro caminhão. Péssima ideia. Os rebeldes machucam as pessoas. Escuta. Preciso ajudar minha amiga, tá? Olha só. Quando eu voltar, te pago uma pizza, tá? Tá.
merda! Que droga! Moço, moço! Por favor, droga. Meu pai! A gente tava no vídeo, perdi ele! Não posso voltar para sem ele! O que aconteceu? Charter, The Lost Legacy.